Opa, tudo bem? No nosso último vídeo eu mostrei o módulo ASCII, né? E eu não mostrei para que serve, na verdade. Eu só mostrei o módulo lá quando eu criei os dois ambientes virtuais e tal, mas não mostrei funcionando, não mostrei para que serve. Então eu queria mostrar esse módulo. É um vídeo curtinho, na verdade o módulo não faz muita coisa, mas é bem divertido, eu acho. Então vamos lá. Olha só. Python. Eu vou usar aqui o bpython. Só para você ver ali as coisas que ele tem. Então tá aí, olha só. Ele possui esses métodos aqui. Tem um método ASCII, que é o que a gente usa pra caramba, e um load from URL, que aí já faz a mágica de falar com a internet. Então eu vou escolher aqui uma imagem. Vamos lá. Essa aqui. Eu vou copiar o endereço da imagem. Load from URL, o endereço da imagem. E vou colocar isso aqui na variável R. Legal? Vou diminuir o tamanho da fonte aqui. Desculpa aí a galera que assiste no celular, mas. E vou dar um print R para você ver. Ah, acho que no bpython não funciona. Fui seco, quebrei a cara. Importing ASCII. Vou no bpython porque é bonitinho. Olha aí que legal. Beleza? É isso aí. Isso aí é o que o módulo ASCII faz, tá? Ele tem uns métodos, propriedades. Então vamos pegar aqui um pôr do sol. Pegar um que seja largo assim. Esse aqui, gostei desse. Copiar endereço da imagem. Ah, vou fazer um negócio aqui. Vai dar erro, não se preocupa. I é igual ao endereço da imagem, que aí depois eu não preciso ficar reescrevendo aquela linha. Aí, muito bom. Printr. E olha aí o meu pôr do sol. Ah, não tinha muita cor viva para poder aparecer bem aqui, né? Ficou quase tudo preto e o fundo já era preto mesmo. Vou pegar um coloridão. Ah, lê a imagem, imprime. Olha aí meu pôr do sol. Beleza? É isso. Funciona bastante bem, inclusive, né? Pegar aqui um rosto, sorriso, smile. Não era isso que eu queria. Um assim, pronto. Vamos tentar. Olha aí. Beleza? É claro, naturalmente, que você pode fazer. Abrir um arquivo, colocar lá dentro, tá lá meu arquivo, tá? Se eu der vi nele, vai vir um monte de código aqui que não resolve o meu problema. Mas se eu der um cat no arquivo, tá aí, olha que beleza. Legal? Então é isso, o módulo ASCII não é exatamente útil, né? Mas é divertido pra caramba, legal? Quer mais vídeo divertido assim? Se inscreve no canal, de vez em quando a gente publica uma bobeirinha dessa aí, aí você fica sabendo, legal? Valeu!